Diana, por que você não nos disse que você veio ao vestiário? Estamos te procurando. Diana, e aí? Vamos treinar hoje ou não? Menina, por que ela não está respondendo? Diana, por que você não está respondendo? Porque eu não sou a Diana. Quem era a Yana? Ela estendeu o cabelo? Meninas, precisamos falar essa novidade pra Diana. Precisamos achar ela. Ai, se você quer ter um bom relacionamento, você precisa tirar uns dias de folga de vez em quando, sabe? Diana, e se eu realmente precisar de dinheiro? Como posso tirar dias de folga? É, eu concordo. O dinheiro é muito importante. Mas, ai, se você precisa entender, você precisa dar mais atenção pra Nastya. Bem, talvez, Diana. Ó, o professor Mike chegou. Ai, não, Ice, ele tá olhando pra cá? Não, ele não está. Ice, eu preciso que você me esconda, senão o professor vai me chamar de novo. Se ele me notar, ele vai, sei lá, me dar uma prova. Então, Gigi, Patrick e Browse, vocês estarão indo pra lição de atualização hoje. Vocês têm os pontos mais baixos. Vocês falharam no teste. Ai, professor Mike, eu tentei o meu melhor. Você tentou mal. Ó, Diana, Ice, faça um chocolate quente pra mim. Ó, Diana, você também está aqui? Olá, professor Mike. Oi, professor Mike. Diana, você escreveu mal o teste. Vem aqui. Diana, tentei fazer algo. Droga. Jim, o que você queria me dizer? Gosh, eu queria dizer que minha Green mudou muito. Ela está tão bonita agora. Como? Ela encendeu o cabelo. Agora ela não é verde, mas tem cabelos escuros. Jim, cabelo comprido é horrível. Minha Karina não estende nada. Eu a amo porque ela é natural. Cássia, você não entende nada. Natural é a relíquia do passado. Agora você pode estender, colar, melhorar. Você pode fazer uma afinação bacana. Dima, vamos ficar com as nossas opiniões. Minha Karina é natural e ela é incrível. Ice, dê-nos a nossa pizza. Ai, professor Mike, eu não estou gostando disso. Eu já fui pras aulas de atualização. O que tá errado? Dois erros. Diana, você pode falar mais baixo sobre seus erros? Mãe, não é minha culpa eu ter tirado uma nota baixa. Professor Mike, explica mal. Professor Mike, quais erros eu cometi? Porque eu estou estudando. Na verdade, eu estou falando com o professor Mike agora. Vocês podem falar com ele mais tarde. Professor Mike, eu não quero mais ser uma garota tímida. E eu não quero mais perder os meus treinos de cheerleader, entendeu? Diana, você não pode decidir. Eu vou decidir e sua mãe vai. Não, professor Mike, eu também posso decidir. Eu vou fazer 17 em breve. Diana, finalmente. Diana, você tem que ver isso. A Yana está igual a você. É horrível, ela estendeu o cabelo, vestiu roupas parecidas com as suas. Meninas, esperem, estamos conversando. Meninas, eu estou falando com o professor Mike agora. Professor Mike, eu já disse, eu não quero gastar todo o meu tempo com as aulas de atualização. Eu sou uma líder de torcida, eu tenho um namorado, eu tenho minha vida privada, meus amigos. Sim, professor Mike, ela está certa. Diana, precisamos conversar. Oi, sim, alunos. Professor Mike, eu já te disse. Oh, meu Deus, o que é isso? Foi o que te falamos. E a Lália também. Mas... Ratos, o que há de errado com vocês? Não somos ratas, somos camundongas. Oh, camundongas, o que vocês querem? Chocolate quente. Yana, eles estão olhando pra nós? Meu Deus, até a Diana tá olhando pra gente. Meninas, o que é isso? Essas são perucas. Na verdade, é cabelo alongado. Oi, ratos, o que tá acontecendo? Vocês estão me copiando? Diana, sim, claro que sim. Ah, estou vendo o dobro, como se houvesse três Dianas. Quantos chocolates quentes? Dois ou três? Ah, isso nenhum. Meninas, o que significa isso? Vocês decidiram roubar o meu smile, é isso? Ai, por que tem que ser sobre o smile? Sabe, Diana, 20 pessoas já me chamaram de Diana. Hoje somos parecidas, eu e você. Eu não entendo, por que elas esticaram o cabelo? São loucos? Vou confundi-las com a Green. A Green estendeu mesmo o cabelo? Sim, exatamente. Patrick, eu também quero estender o meu cabelo. Gigi, você disse que era contra. Tem cola ali. E daí? Oi, salão. Tudo bem? Quero fazer uma extensão. Mega Hair. Amanhã. Patrick, não deixe Gigi estender o cabelo. Por quê? Você viu minha Julie? Depois de duas extensões, ela pode jogar futebol. Gigi, você ouviu? Você pode ficar careca. Patrick, e daí? Eu vou fazer amanhã. Meninas, onde vocês conseguiram essas saias? No vestiário, não é mesmo? Não, Diana, não no vestiário. Devo verificar? Verifique. Meninas, vamos lá. Diana, que doideira. Demais. Ice fez chocolate para as camundongas. Meninas, parem esse couro. Eu não aguento mais. Um barista, um cliente. Está bem, como você quer, Ice. Não nos chame de Diana.
Sei que somos muito parecidas, mas somos diferentes. Somos melhores. Oh, meu Deus, se meu avô ouvir, ele vai ficar doido da cabeça. Karina, somos ainda mais legais agora, somos bombas. Eu mandei uma foto pro Dima e ele ficou chocado. Eu sinto que somos parecidas demais com a Diana. Você ama o Dima, mas e quanto a mim? Você ama o Kusha, é por isso que somos as melhores, as mais legais. Apenas mais lindas agora, é isso. Certo, as mais legais que parecem com a Diana. O Kusha não vai gostar. Eu não entendo. Quem foi ao banheiro no térreo? É para os esportistas. Quem sai? Ei, cara, saiam. Gente, não aguento mais. Se você ver uma poça ao meu redor, não é minha culpa. Oi, olá. Saia. Quem sai? Os jogadores estão aí, eles vão nos ver. Karina, somos garotas legais. Meu ex é o Smile e ele vai ficar de queixo caído. Tá verde. Quanto tempo vão ficar aí? O que, jogadores? Incontinência? Acha que é rápido pentear um cabelo longo e lindo assim? Smile, olha só o que você perdeu. Elas são como Diana. Estou chocado. Bem, Karina está bonita. Eu estou chocada. A Yana e a Lialia são ratos de verdade. Como elas podem ter feito isso, gente? Diana, e não são só elas. Oi, coelhinhas, tudo bem? Que tal nosso novo visual? Não diga nada. Sabemos que somos incríveis. Ah, o que foi isso agora? Diana, sei lá. Diana, pra ser sincera, eu e as meninas também queremos cabelos compridos, mas não faria isso. Também não. Tá, meninas, vamos nos trocar, vamos treinar. Talvez isso vai me distrair dessa loucura. Eu não gosto nadinha dessa doideira. Diana, vamos treinar hoje? Sim, meninas, claro. Ice, nossas meninas estão chegando. Passa café com leite também. Cosse, ela está vindo. Minha morena. Meu Deus, era melhor quando ela era verde. Quem vem com ela? Oi, Tima. Poxa, oi. O que acham? Somos lindas, não é? O que você disse? Você é uma Karina porque ela é natural? Olha essa garota natural. Poxa, e aí? Você gosta do visual? Você é o meu terror. Como no filme The Ring. Tá o fora. Kusha, por que você é tão rude? Karina fez isso por você, ó. Rin, você é tão bonita. Parece Diana. Tima, não me compare com a Diana. Obrigada. Kusha, eu não esperava isso de você. Eu sou a favor da beleza natural. Karina, vá cortar o cabelo e tinja isso. Verde, por que você me convenceu? O que eu devo fazer? Eu gastei dinheiro. Patrick, olha, todas as meninas estão com o cabelo alongado e você está me desencorajando. Ok, Gigi. Se você quiser, pode acender. Patrick, eu gosto de todas as meninas. Devo pegar uma delas? Browse e a Julie. Bem, Julie não tem o cabelo comprido. E aqui, olha, todas as meninas têm cabelo comprido. Meninas, como podem? Todos concordaram de propósito. E se eu cortar o cabelo amanhã? Todas farão o mesmo? Vão ficar só me copiando? É, Diana, isso é tão estranho. Estranho? Nastya, é muito! Meninas, eu decidi, amanhã irei no salão e tingirei meu cabelo de arco-íris, pra que ninguém possa me copiar. Diana, não estrague o seu cabelo por causa dessas meninas aqui, viu? O seu cabelo é natural e lindo, os delas é alongamento. Diana, se eu alongar meu cabelo, você fica contra também, hein? Não, Mary, não vou contra você, mas por favor, faça ao menos em outra cor, né? Em loiro ou ruivo, né? Vai lá, Mary, estica o seu cabelo, se você não tem medo de perdê-lo. Perder meu cabelo? O que você acha? Nada pode passar sem deixar vestígios? Ok, meninas, vamos treinar. Sabe, eu não sou mais uma garota tímida. Você é tímida, Diana, tímida. Meninas, são apenas lições de atualização. E, na verdade, minha relação com a minha mãe já melhorou muito. Oh, eu gosto tanto de mim assim. Meninas, se liguem. Peguem esse dinheiro aqui e vão no salão amanhã esticar o cabelo de vocês pra ficarem como eu. Mas e se minha mãe não permitir? Não quero estragar o meu cabelo. Ah, vamos lá. Olha só que lindo meu cabelo. Estendo de vocês também. Vamos ser ainda mais lindas de cabelos longos. Vou tentar convencer a minha mãe. Eu só posso colocar peruca. Não quero estender. Stella, você não entende. Eu vou esperar você amanhã de cabelo estendido. Olá, Frogs. Saiam. Bunny estão vindo praticar. Tamo indo. Mascote, gostou do meu novo penteado? Vocês não me surpreendem. Metade da escola tem o mesmo penteado que o seu. Ok. Loira, vamos lá. Devemos pensar apenas no treinamento. Sapas, vocês também? O que? Nós também. Nós somos as sapas. Vamos estender o nosso cabelo amanhã. Meninas, acho que elas nunca ouviram. Se você nasceu como um original, não morra como uma cópia. Oi, mascote. Bem, você está pronto? Oi, meninas.
Diana, você viu? Metade da escola estendeu o cabelo. É difícil saber onde está quem. Tá, vamos pensar só no treinamento e não em cabelos. Não é mais a escola das cheerleaders, Bunny, e sim a escola das cópias da Diana. Acho que amanhã haverá mais falsas Dianas. Ok, vou pensar sobre o treinamento. Ok, meninas, um, dois, três. Vitória! Coelhinhos são legais, coelhinhos são os melhores, coelhinhos vão ter sucesso! Ó, bebê, finalmente é você! Diana, nós a confundimos com outras pessoas hoje. É impossível entender. Vitória! Oi, Smile. Eu também estou chocada. Elas estão vestidas como eu, esticaram o cabelo. O que elas estão pensando? Diana, é só poeira. E cola. Diana, talvez seja a vingança delas para você. Sim, amor, não é vingança, é estupidez. Acho que a Diana deve reunir todas elas e dizer que devem vir amanhã normalmente. Vocês viram? As Frogs também estenderam o cabelo delas. Sim, nós vimos. Smile, talvez elas queiram tentar se apaixonar por você. Bebê, elas podem estender o cabelo até os pés. Ninguém pode se tornar minha Diana. Ai, Smile, você é fofo. Diana, você precisa falar pra elas virem amanhã como elas costumam se vestir. Espere, Mary. Diana, talvez seja legal que elas queiram ser como você, sabe? É, Diana, porque você é muito legal. Opa, quando você anda e encontra alguém que se parece com você, não é legal. Tá, pessoal, mas e aí? O que eu devo fazer? Eu devo aceitar isso? Não, bebê. Você deve colocá-los onde eles pertencem. E nós iremos ajudá-la. Pessoal, o que vocês acham? Devo deixar a escola toda se parecer comigo ou cada um com a sua individualidade? Individualidade! Dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho e aguarde por novos episódios super legais. Tchau! Tchau. Three, four.